nesse bloco aqui ao lado do meu amigo Alan Miguez Aires. O Alan, juntamente com a Ellen e toda a equipe aqui da House Decor, estão hoje, mais uma vez, reunindo profissionais, arquitetos, designers de interiores. Amigos. Todo mês, amigos, acima de tudo, né? Todo mês eles realizam aqui, algumas vezes no café da manhã, outras vezes no chá da tarde, às vezes no happy hour, para fazer o sorteio do Premiare. Premiare, né? É isso aí, é um complemento do Celebrare. Foi um motivo que a gente arrumou para estar todo mês fazendo essa bagunça. E é isso aí, queremos começar um ano muito alegre, muito feliz. O ano passado foi um ano fantástico para House Decor, para as nossas famílias, né? Então nada melhor do que começar janeiro aí já quente no Celebrare com o Premiare. O ano passado, falar em família, né? Pro Alan, seguramente, em termos de família, o ano mais importante, né? O ano do nascimento do Arthurzinho, né? Arthurzão. Do Arthurzão, já que já tá, né? Tá quantos meses ele? Ele tá com 7 meses agora, já tá quase do meu tamanho. Ah, me diga uma coisa, explica pras pessoas, pra de repente aquele profissional que ainda não tá participando, como é que funciona o Premiare, que depois a gente vai falar do Celebrare. O Premiare é, um modo, como eu disse, que nós criamos pra estimular tanto a presença do profissional em nossa loja, pra que nós tenhamos a oportunidade de trocar uma ideia sobre algum produto, pra que a gente possa se encontrar, para a gente não perder esse contato, né? Certo. Funciona da seguinte forma, sendo bastante claro, direto e objetivo. O profissional, ele tendo suas compras na loja, ele trazendo seus clientes, a cada determinado valor, ele recebe um cupom para fazer parte dessa brincadeira aqui. E olha só, e aí é um sorteio, né? Que, na verdade, todos os profissionais, eles vêm muito mais com um espírito de confraternização, de amizade, de descontração e, acima de tudo, para cumprir uma obrigação deles, que é de se atualizarem com as novidades que a House Decor apresenta periodicamente. Quer dizer, é uma obrigação deles se atualizarem com a novidade, e aí, evidentemente, que num clima desse é muito mais gostoso, né? Com certeza. A ideia é estreitar cada vez mais. Nós temos também ações e atividades para o público final, que, só um adendo aí, é um público que tem cada vez mais frequentado a House Decor nesse ano de 2012. Uma surpresa bastante grande, a gente fazendo o fechamento, verificar o aumento do percentual de clientes que vêm por indicação de outros clientes. Então isso também é um motivo de muita satisfação. Aliás, olha, essa é a radiografia mais perfeita, né, do sucesso de um empreendimento. É o cliente que volta e é o cliente que indica para os seus amigos, para os seus familiares. Isso tem acontecido com muita frequência aqui, né? Felizmente, com muita frequência. Eu calculo o índice de acerto da nossa empresa. Nós estamos com 95%. 5% ainda temos algo para a gente melhorar. É o intuito da nossa empresa, da House Decor. Sim. Eu acabei de dizer isso há pouco tempo atrás. A gente não é infalível. Trabalhamos com pessoas, com fornecedores. Claro. Temos os nossos problemas. 5% apenas, mas que a gente sempre busca solucioná-los. Então é isso, Pedro. Acho que é seriedade, é respeito. Nós realizamos sonhos e queremos, nesse ano de 2013, realizar muitos sonhos. Muitos sonhos. Ah, eu tô olhando pro Alan e tô dando risada aqui, porque tá me ocorrendo uma coisa. Tem o Premiare, que é mensal, né? Tem o Celebrare, que é anual. Tem premiação para cliente, tem premiação para os colaboradores. Sim. Você gosta mesmo de reconhecer parcerias, reconhecer o trabalho, produtividade dos teus colaboradores, que estão sempre muito satisfeitos. Você sempre os reúne também para levar para locais diferenciados, né? Sim. Essa é a ideia, né? Eu acredito que a gente tem que dar para poder receber, né? É isso que eu tento praticar a todo momento e em todos os negócios que eu pratico. Vamos falar um pouquinho sobre o Celebrare. Celebrare, olha, para as pessoas que estão assistindo o programa, aproveite. Estamos chegando ao final já da contagem da pontuação, né, do encerramento. Sim. Do balanço geral, né, para usar um termo mais conciso, sim, do Celebrare deste ano, 31 de janeiro, né? Ainda dá tempo. Ainda 31 dá tempo. De janeiro, você cliente, você profissional que quer ir para Paris, para Cancún, para o Conrad, você cliente que quer viajar de navio no Royal Caribbean, através da Royal Caribbean, você ainda tem a oportunidade de vir aqui na House Decor. Estamos fazendo um showroom sale agora também. Então fica muito fácil. Tá com mudança de showroom ou tá com descontos especiais? Até 70%. Nossa. O Celebrare tem alguns modelos diferentes, né? Sim. Explica cada um deles pra gente. Tem o Celebrare Arc, que funciona pro profissional. Os arquitetos. Pra gente manter esse vínculo. Sim. E o Celebrare VIP, que é para manter acesa a paixão entre a casa do cliente, a House Decor, onde nós premiamos os 3 clientes com acompanhantes para desfrutarem de momentos maravilhosos através dos navios da Royal Caribbean. Da Royal Caribbean. Sai agora dia 7 de abril, se não me engano. Uh-huh. A gente vai fazer a festa do Celebrare em março e os clientes que forem premiados serão convidados para estarem conosco aqui na nossa festa. Olha que legal. Eles fazem também. Eles fazem o levantamento, encerram no dia 31 de janeiro, né? Ao contrário de fazer o levantamento, né? Fazem, como o Alan gosta, uma grande festa
aqui na loja. E aí vão ser anunciados os arquitetos e designers que poderão estar viajando. Paris e Cancún, é isso? Paris, Cancún e Conrad. E Conrad, Punta del Este. Sim. Através da CVC, nosso amigo Marcos Paulinho, que também é cliente House Decor. Claro. Estamos tudo junto, tudo fechado, cliente House Decor, cliente do programa Pedro Alcântara, um grande parceiro seu, um grande amigo, que eu tenho a oportunidade de cada vez conhecer mais. A gente está fazendo negócio junto, né? Que gostoso isso. A cidade está crescendo junto, as pessoas crescendo junto. Deixa eu falar uma coisa. O que a gente ouve de elogio em relação à equipe de atendimento aqui da House Decor e também em relação à equipe de instalação é um absurdo. Isso deve te trazer uma satisfação maior que tudo, né? Olha, eu vou te falar de um e-mail que eu recebi no final do ano que valeu mais do que tudo que eu ganhei o ano inteiro. Foi um e-mail de um cliente que nós atendemos, fizemos o papel, o piso, a persiana, e ele colocou no e-mail, em resumo, que ele gostaria que outras empresas tivessem o carinho e a atenção que nós tivemos com a família e com a casa dele. Então eu liguei para ele e falei, cara, Alexandre, pois valeu mais do que todo o dinheiro que eu ganhei. Então é isso que eu busco. Eu gostaria novamente de agradecer a minha equipe, que eu sempre agradeço. Eu estou muito contente com o trabalho que eles estão realizando, com a seriedade que eles têm atendido os nossos clientes, com o valor que eles têm demonstrado a cada dia. E gostaria que eles continuassem nesse caminho sério, honesto e realizando sonhos. Sortuda da noite de hoje, a Maria de Lourdes Barros da Silva, a Lourdes que estava na maior expectativa. A Lourdes é, olha, já uma grande parceira aqui da House Decor, já fez uma viagem pela empresa, né? Pelo Celebrare, né? Fui para Buenos Aires com o maridão, fazer uma segunda lua de mel, né? Olha só, sim. E aí já começou em 2013, ganhando, sim, que, olha, sim. O premiário de hoje, né, é referente ao mês passado, dezembro, não é? Que gostoso, né? Que sorte gostosa. É muito gostoso. Eu adoro aquilo que eu faço. E o que o Alan falou aqui, né? A reunião de vocês é o que vale mais, né? Claro que quer ganhar o prêmio, você é muito bem-vindo, mas a reunião, a descontração, né, Lourdes? O Alan é um empresário que propõe essas reuniões pra gente. Sim. Isso ajuda, isso incentiva. Uhum. Você troca as figurinhas, como ele disse, né? Uhum. Isso é bom. É gostoso. E no mês de dezembro, muitos estavam parados. Só que eu tive algumas obras que estouraram em dezembro, alguns apartamentos que estavam atrasados, e aí foram entregues pelas construtoras, e aí eu trabalhei muito em dezembro e acabei ganhando. Ele merece ganhando. Um presente, né? Pra poder curtir um pouquinho. É, uma ferramenta e tanto também pro trabalho de vocês, o iPad. Sim, né? Com certeza. É mais uma ferramenta que você agrega para poder passar projetos, informações, que às vezes você tá numa reunião com um cliente, precisa passar uma informação rápida, é mais uma ferramenta de trabalho, que né? Legal, Lourdes, sobretudo, olha, o Celebrado vem por aí, quem sabe a Lourdes novamente estará elencada entre as ganhadoras ou entre os ganhadores para fazer mais uma viagem, porque o trabalho deles é incessante, eles têm sempre que estar se atualizando, se capacitando, merecem realmente. Obrigado, tá? Parabéns. Obrigado, tá? Tudo de bom, gente. Obrigado pela House Decor, eles incentivam muito os profissionais. Obrigado mesmo. Está aqui com uma ganhadora experiente, a Sheila Vaz Vedovati, foi a primeira vencedora do premiário. E olha, com uma particularidade, no primeiro sorteio, né, naquela ocasião, foi em outubro, né, Sheila? Foi em outubro, Com um número muito grande de profissionais, foi uma baita sorte, hein, Sheila? Eu acho que foram 120 profissionais, 120. Ou 110, e aí eu fui a sorteada, né, muito legal, né? Não é? E é interessante que o prêmio que escolheu é uma ferramenta e tanto para vocês, não é? Ah, hoje em dia com o iPad a gente usa muito, né, para fazer apresentação de trabalhos, para fazer várias coisas, né? Buscar referências, inclusive, também. Tanto profissional, né, quanto pessoal, você usa muito, é uma ferramenta hoje fundamental, né? Hoje é praticamente imprescindível, né, para um bom profissional. Tanto é
que a filha da Shirley também já tem um iPad, já utiliza o iPad. Ela vai seguir teus passos, Shirley? Será que ela vai atuar nessa mesma área? Olha, eu não sei. Bem que eu gostaria, né? Ela tá com quantos anos? Ela tá com 10 anos. 10. Né? Ela desenha muito bem, mas ela disse que vai ser estilista. Ah, é? Também, também é uma área que tem a ver, né? Moda. Na verdade, acho que ela vê a mãe trabalhando tanto, né? Porque desde pequenininha ela fica sentada no colo, projetando, que acho que ela tá cansada da profissão já, né? Aliás, olha, a gente precisa falar que de fato eles trabalham muito, mas estão sempre de muito bom humor, de alto astral, porque gostam do que fazem, né? As reuniões de vocês são sempre muito animadas, né? Ah, é verdade. A gente se anima bastante, a gente ri bastante, dá pra distrair a atenção que a gente fica durante o dia inteiro, com muita coisa na cabeça. Muita coisa para resolver. E eu queria agradecer a oportunidade, né, do Ala, de eu ter ganho o iPad, de eu estar sempre aqui participando. A gente tem uma parceria, eles estão fazendo algumas obras, alguns projetos que eu estou terminando. Uh-huh. E assim, muito sucesso para ele, né? Eu, o Alan, a gente é do mesmo signo, a gente tem essa... É o mesmo pique, né? É o mesmo pique, fala muito e tal. Então, assim, muito sucesso pra toda a equipe. A equipe, assim, tá sempre de prontidão pra atender a gente, pra resolver, tirar alguma dúvida, atender da melhor maneira possível. Kátia Ferreira, mais uma que também já foi premiada no Premiare, não é? Que mensalmente está sorteando aqui um iPad. E o Alan foi muito assertivo, né, na escolha do prêmio. Um iPad é uma ferramenta fundamental para vocês, né, Kátia? Realmente, é uma ótima ideia e que premia toda a nossa parceria durante os meses aí que vão sucedendo. E aí, o grande mote de tudo isso é essa reunião que se realiza aqui, não é? A loja é grande, tem sempre novidades, vocês têm quase que como obrigação estar se atualizando, conhecendo essas novidades, por que não fazer isso de uma forma descontraída como está sendo hoje, né, Kátia? Exatamente, e vou te contar até uma peculiaridade. Pois não. Exatamente no dia que eu fui sorteada, eu aproveitei e levei umas almofadas para o meu cliente. E eram as almofadas mais chiquérrimas da E já fomos fazendo mais uma indicação de compra. Kátia, me faça um balanço de 2012. Nós estamos iniciando 2013. Como é que foi o ano passado para você? Então, o ano passado, 2012, foi muito interessante. Foi o ano que eu completei 30 anos de profissão. Olha, e fui premiada com convite à participação da Casa Cor São Paulo. Ai, que bacana, cara. Fizemos Casa Cor São Paulo. E deu uma renovada, né? Uhum. Em toda a estratégia profissional. Uhum. E nós estamos atendendo a parte corporativa com muita força. Aliás, tem surgido muitos prédios, né? Nesse segmento, né? Exatamente. Especificamente a parte de decoração das áreas comuns dos ambientes. Ah, pois não. Dos lobbies. Exatamente. E, inclusive, nós temos empreendimentos que nós criamos até 35, 40 áreas comuns. Nossa! E isso é muito interessante, né? Que legal. E a Kátia viu o nascimento da House Decor, né? E é gostoso a gente ver o crescimento de uma empresa. O Alan, a Ellen apostaram bastante aqui. Hoje já tem o mezanino com outros produtos. Aumentaram o portfólio de produtos. É bom para vocês terem esse tipo de alternativa, né? O que eu acho interessante é que é um preço justo, tá? Um atendimento muito, tecnicamente, muito correto. Sim. E os instaladores. É. A equipe é muito legal mesmo. Isso é importante para vocês, né? Porque vocês têm um compromisso com o cliente, né? Exatamente. E as parcerias que se formam deles com as marcas também, para nós é ótimo, porque você pede um produto, eles correm atrás desse produto e assim vai fortalecendo e o cliente se sente amparado.